roda moinhos e águas paradas Somos bem parecidos, parecidas A roda moinhos no rio da vida Em seu fluxo o rio, o riacho encontra pedras Galhos ou irregularidades, irregularidades de leito que levam ao aparecimento espontâneo de rodamuinhos aqui e ali. <laughs> A água que passa por esses pontos rapidamente os atravessa e se reintegra ao rio, podendo mais adiante entrar em outro Rodamuinha e prosseguir depois, embora por curtos períodos ela pareça distinta. Um evento separado, a água do Rodamoinho é apenas o próprio rio. A estabilidade do Rodamoinho é temporária. A energia do rio, a energia do rio da vida forma as coisas vivas. O ser humano, o gato, o cachorro, as árvores e as plantas, e então o que mantinha o rodamuinho no lugar sofre uma modificação e aquele torvelinho é desfeito e torna a entrar no fluxo maior. A energia que foi um certo rodamoinho se dissolve e a água prossegue, talvez para ser novamente retida, e por um momento, Transformar-se em outro rodamuinho. Eu estou lendo aqui um trecho do livro de Charlotte Jacobbeck, do livro Nada de Especial Vivendo Zen. Esse nosso encontro, eu vou trazer essas reflexões de Charlotte Jacobbeck, uma grande mestra Zen. O que ela quer nos dizer? Preferimos, no entanto, não pensar sobre as nossas vidas. Desta maneira, não queremos nos ver como uma formação temporária e simples, um rodamuinho no rio da vida. O fato é que assumimos uma forma por um certo tempo. E quando as condições são propícias, saímos de cena. Veja, ela está comparando a nossa vida, essa formação temporária de rodamuinho. Não há nada de errado em sair de cena. É uma parte natural do processo. Contudo, gostamos de pensar que esses pequenos rodamuinhos que somos não fazem parte do rio. Gente, tudo é o rio o rio da vida Queremos nos ver como seres permanentes e estáveis Toda a nossa energia é dirigida para nossas tentativas de proteger nossa suposta realidade em separado Para proteger essa nossa separação, criamos limites fixos e artificiais. Em consequência disso acumulamos excesso de bagagem coisas que deslizam para o fundo do rodamoinho e não podem fluir de novo. Assim as coisas vão entupindo o nosso rodamoinho e o processo fica confuso. O rio precisa fluir naturalmente, sem empecilhos, a nossa vida precisa fluir naturalmente, sem empecilhos ou entulhos. Essa frase sou eu que estou reforçando aqui. Se o nosso redemoinho particular está todo entulhado de coisas, acabamos também prejudicando o rio em si. Ele não conseguirá ir. Ele não conseguirá ir a parte alguma. Os rodamuinhos próximos terão menos água em virtude do nosso apego desesperado. O melhor que podemos fazer por nós e pela vida é manter a água do nosso rodamuinho fluindo e limpa para que apenas continue o seu curso. Né? Charlotte está dizendo aqui: quais são os entulhos que pesam na nossa vida? Os nossos pensamentos, os nossos preconceitos, os nossos medos que vão dificultando esse fluir da vida. A vida é incessante fluir. E nós insistimos em nos separar dessa realidade, nos entulhando de ideias, de equívocos, de pensamentos deludidos, não querendo que o rio flua, mas o rio flui. E assim. Deixamos de nos interligar com outros rios, outros, outros córregos. E compromete toda uma questão hídrica, se pudermos falar assim, toda uma rede. E essa rede abastece toda a vida. Os rodaminhos próximos terão menos água em virtude de nosso apego desesperado. O melhor que podemos fazer por nós e pela vida é manter a água do nosso rodominho fluindo e limpa para que apenas continue o seu curso. Quando fica represada, criamos problemas mentais, físicos e espirituais. Como é que está a nossa vida hoje? Como é que estão os nossos pensamentos? A melhor maneira de servirmos outros rodamuinhos é permitindo que a água que entra no nosso tenha liberdade para escorrer através dele e ir em frente solta e rápida para atingir qualquer outro ponto que precise ser mobilizado nós somos a teia da vida a energia da vida busca uma rápida transformação se conseguirmos ver a vida dessa maneira e não nos apegarmos a nada a vida simplesmente vem e vai quando detritos chegam ao nosso pequeno Rodamoinho. E se seu fluxo for harmônico e forte, eles ficam girando por ali durante um certo tempo e depois seguem adiante. Não é assim, porém, que vivemos. Como não percebemos que somos simples rodamoinhos no rio do universo, consideramos-nos entidades separadas que precisam proteger os seus limites. Assim é, né, gente? Com a família humana. Nós nos separamos, criamos preconceitos. É. Preconceitos de etnia, preconceitos de cor de pele, preconceitos de ideias. Nos territorializamos e assim nós criamos barreiras e essa água bate, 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 não flui. Como conseguimos bloquear tudo isso? Não conseguimos. Aí vem as grandes doenças psíquicas, sociais. Isso que ela destaca aqui. A vida é como um rio que flui incessantemente. Temos detritos, temos dificuldades, temos. Por isso a importância dos zazen, da meditação zen, é quando nós percebemos. O sabor desta água, o frescor dessa água, que é a nossa vida. Quando detritos chegam ao nosso pequeno rodamuinho e se seu fluxo for harmônico e forte, eles ficam girando por ali um certo tempo e depois seguem adiante. Não é assim, porém, que vivemos, como ela sempre fala, né? O próprio julgamento, sinto-me magoado, magoada. Estipula um limite ao nomear um eu que cobra ser protegido protegida sempre que algum lixo flutua para dentro do nosso rodamoinho, fazemos de tudo para evitá-lo, para expulsá-lo ou para de alguma maneira controlá-lo. 90% da vida é gasta na tentativa de criar limites em torno do rodamuinho, essa questão autoprotetiva muito grande de um ego que a gente acha que ele é fixo. A vida flui incessantemente, gente, e se nós percebermos que devemos fluir junto, tudo será em contentamento. Mas as ideias vêm, o medo, as inseguranças de querer segurarmos pressupostos e preconceitos são como garras que vão prendendo em tudo que existe. Mas a força da água é tão forte que quer nos arrancar desses nossos apegos, mas nós nos apegamos demais. E aí a dor é muito grande, essa dor que é uma, uma, um, um esforço nosso de não deixar que a nossa vida flua, mas a nossa vida flui. Estamos constantemente na defensiva criando histórias tais como essa. Ele talvez me magoe. Isso pode dar errado. Não gosto dele ou dela do jeito nenhum. Esse é um completo mau uso da nossa função vital. E mesmo assim, todos nos comportamos desta maneira em maior ou menor escala. As preocupações financeiras sim, legítimas, né? Refletem nosso esforço para manter limites fixos. E se o meu investimento fracassar? Talvez eu perca todo o meu dinheiro. Não queremos que nada ameace nosso suprimento monetário. Todos pensam que isso seria uma coisa terrível, sendo protetores e ansiosos apegando-nos aos nossos bens materiais entolhados em nossa vida. A água que deveria estar correndo, entrando e saindo para poder servir torna-se estagnada. Quer dizer, a questão financeira é importante na nossa vida, sim, para nos dar bem-estar, segurança. Mas quando nos apegamos, ela se torna um peso e podemos nos afundar. Assim, os relacionamentos emocionais são importantes na nossa vida. Mas se nos apegamos, gera sofrimento. No que você está se apegando? No que você está se agarrando, quais são os seus pressupostos, perceba a vida acontecendo, te movendo. Flua com ela sem medo, nesse fluir do rio, do rio da nossa vida. É um aprendizado. Sem medo, e assim você poderá seguir sempre em frente. Juntando a todos e a tudo que existe. A prática consiste em não se estar mais preso ao que é particular, mas enxergá-lo como realmente é, uma parte do todo. Pense um pouquinho nisso, que depois nós voltaremos a falar sobre esse texto tão rico de Charlotte Jacobbeck cuide se bem e assim seguimos até o nosso próximo encontro